Bateu na casa, bateu, olha lá, olha lá, olha lá, não aguentou o guidado, olha lá, olha aí, ó, tragédia aí, ó, olha que tragédia, olha, olha que tragédia, olha que tragédia, o óculos deve ser até em cima de nós, vem, vamos embora, vem, vamos embora, vamos embora, vai cair esse guidado em cima de nós, cara, vai cair em cima de nós. Ah, que loucura, velho, olha aí, olha aí, olha aí, ó. Que loucura, velho, olha só, velho. Olha aí, olha aí. Olha aí, olha aí. Tragédia, velho. Que tragédia. Uau, olha só que tempo. Feito, o trem não aguenta. Só que na vida aguentando.